Olha só, galera, quantidade de coisa bacana. As plaquinhas aí, ó. E aí, pessoal, tudo bem com vocês, galera? Estamos aqui na Brooklyn Bridge aqui, parar aqui, ó. Olha aí, galera. E tá tendo umas barraquinhas aí, umas feiras. Vou estar mostrando para vocês aí o conteúdo aí. O que é que tá tendo aqui assim, mas tem muita coisa bacana aí. Hoje deu uma trégua aí, pessoal. Tava bem frio, até coloquei uma blusa aí. Mas agora o tempo lá vai melhorando. Acompanha aí, galera, ó. Espero que vocês gostem aí, tem muita coisa maneira aqui. Vou estar mostrando para vocês um pouco da Brooklyn Bridge aí. Aí, que massa, galera. Muito criativo. Vambora. Tem muito pra andar aí ainda, galera. Olha os boné. Olha os boné. Um boné mais bonito que o outro. Aí, ó. Hello. As bagzinhas aí, galera. E aí, galera, tá curtindo aí ou não? Rodando aqui, galera, vamos que vamos aí, que tem muito, é muita coisa, não chegamos nem no meio da ponte ainda, galera. Acompanha aí, vou virar aqui, ó. Olha aí, ó. Olha o tanto de coisa bacana que tem aqui, ó. Olha aí, galera. Os AirPods aí, ó. Vou até procurar aqui, eu tô precisando de um carregador com bateria pro meu telefone. Vou ver se eu consigo achar. Aí, ó. Muita coisa bacana. Joel. Aí, ó. Os braceletes. Yeah. É, galera. Não é fácil, não. Tá caminhando demais, viu? Coisa demais, né, meu livro? Olha a coisa, mano. Coisa bacana. Fácil demais, ó. Vamos seguindo aí, galera. Seguindo aí que... O negócio aqui tá bom. Esquentou, galera. Tava quente não, tava bem frio. Agora o sol abriu um pouquinho. O pessoal tá vindo, mas tá vindo com a família inteira. O negócio que tá bom. Ó, é gente demais da conta. Vou virar aqui assim, vou tentar pegar pra vocês aí da frente aí assim. Olha essa quantidade, gente. Tá lotado. Lá embaixo, lá tem mais barraca. Vou mostrar mais coisa aí também. Vou mostrar mais coisa ali na frente ali. Mas tem muita coisa. Coisa demais da conta. Deus me livre. Acompanha aí, galera. Vamos ver o que nós achamos de bonito aí. Ver se acha alguma coisa diferente aí. Torcer pra achar um presente aqui pra levar pra minha esposa. Olha o pessoal das fotos aí, galera. Quem gosta de foto é aqui mesmo. Fazer sessão de foto aí, ó. Ó. Aí, galera, os quadros aí, ó. Muito top, ó. Ó. Show. É muito bonita. Acompanha aí, vamos embora comigo aí, galera.
subindo aí. Tem muita coisa. Na volta eu vou até tentar fazer umas fotos ali. Tá? Aqui tá tropicando o pessoal tirando foto aí, galera. Tem gente demais da conta. Aqui é show, mas show mesmo. Deixa eu virar aqui. Vamos andando aí, vamos ver o que nós conseguimos mais aí. Pra frente aí tem mais um pessoal tirando foto aqui também. Olha aí, galera. Quantidade de gente. Aqui tem mais uma remessa aqui, ó. Talvez depois tenha que tirar, mas por causa da música, ó. Aí, ó. Aqui agora nós estamos chegando na metade da ponte. É a metade dela já. Cortando toda hora aí também, aí por causa de música. Música é a danada, hein? Os carros bem baixo da gente aí. Aqui tem mais uma remessa aí. Eu acho que é só boné. Tá vendo? Muita, mas muita coisa mesmo. Coisa demais. Ó. E olha aí, pra quem não conhece, mais pra frente eu vou ver se eu consigo vir aí. Pra poder tirar. Tirar umas fotos aí de inverno. Coisa demais. Olha, quantidade. É muita coisa. As plaquinhas. As notas de 100 aí, ó. Dá-lhe foto, galera, aí. Família. É muita coisa. Muito bonito mesmo. As bags. Aí, nem, ó. As bags. Ó. Aí, galera, aqui nós estamos na metade da ponte, ó. Olha o arco da danada aí, ó. Mais coisa bacana pra vender aí, ó. Olha o Coringão. Dez cruzeiras. E aí, pessoal, vocês gostaram aí do vídeo, hein? Vou encerrar esse vídeo por aqui, pessoal. Senão vai ficar muito longo aí. Desde já, quero agradecer aí. Meu muito obrigado a cada um de vocês aí, pessoal. Vou estar descendo aqui. Acompanha aí, vamos. Vamos ver o que a gente consegue mais pra frente aí. Se eu achar uma coisa legal aqui assim, vou estar mostrando mais pra frente aí. No próximo vídeo aí. Muito obrigado, fica todo mundo com Deus. Até o próximo, se Deus quiser. Fui, galera!